Encare o centro da sua tela e não tire o seu olho do pontinho vermelho. Em alguns instantes eu vou fazer uma contagem regressiva e quando eu chegar no 1, eu quero que você olhe em volta. Independente de onde você tá agora, tudo vai começar a se mexer. E se você não acredita em mim, só continua assistindo porque você vai se surpreender. E tente o máximo que você conseguir não piscar. Se funcionar, deixa um like. E me segue pra mais ilusões. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2...